Normalmente, é um nó empregado para unir duas cordas, sejam elas de diâmetros iguais ou não. Serve também para unir os dois chicotes de um mesmo cabo, possibilitando até mesmo a sua regulagem de tamanho. Mas, atenção, quando tensionado, se torna muito difícil de soltar, e a perda de resistência que ele causa na corda é de 32%. É um nó usado frequentemente para servir de arremate em outros, de forma a garantir que eles não deslizem. Posicionando os chicotes das cordas na mesma direção, mas em sentidos opostos, pegue um deles e dê uma volta simples sobre a outra corda. Uma dica aqui é usar o dedo indicador como guia, para facilitar. Depois, dê outra volta simples, só que dessa vez passando por trás da primeira. Feito isso, é só substituir o seu dedo indicador pela ponta de trabalho. Agora, fazemos o mesmo procedimento com o outro lado. Para usar o pescador duplo como arremate de algum nó, lembre de deixar um comprimento de corda suficiente para a confecção do nó pescador. Aqui, por exemplo, temos um nó alceado. A gente quer que ele fique mais confiável, né? Para a gente ter certeza de que ele não vai deslizar, não vai se desfazer. Então, com o pescador duplo, a gente faz o nó de arremate.